Era uma vez um casal de velhinhos, Isabel e Zacarias. Lá no alto da montanha tinham sua moradia. Viviam num vilarejo próximo a Jerusalém, numa casinha pequenina, só os dois, porque não tiveram filhos. Mas um dia o bom Deus fez um milagre e Isabel ficou esperando um bebê, mesmo já sendo idosa. Isabel era prima de Maria. Sim, a Virgem Santa Maria, que também esperava o menino Jesus em sua barriga. Um dia, Maria subiu a montanha e foi falar com Isabel. Queria que Isabel lhe avisasse quando o bebê nascesse. Maria queria ajudar a prima a cuidar do bebê. Então Isabel teve uma ideia. Disse que assim que o bebê nascesse, pediria a Zacarias que levantasse um grande poste, um mastro, e colocasse uma boneca no alto do mastro. E também que acendesse uma enorme fogueira, pois assim, lá de baixo, no vilarejo, Maria poderia avistar a fogueira e a boneca, e assim saberia que o bebê tinha nascido. Pois foi na noite do dia 24 de junho que Maria avistou aquele grande clarão da fogueira, viu a boneca e sentiu uma forte emoção, pois a criança tinha nascido. Era um menino e foi dado a ele o nome de João. João foi um menino muito esperto, amava a natureza, convivia com os animais, aprendeu até a falar a língua dos bichos e conversar com eles. Conversava com as formiguinhas, com as abelhas e até com feras. Bichos ferozes, quando chegavam perto dele, dormiam a seus pés como se fossem gatinhos. João se tornou um homem muito forte e corajoso. Sabia plantar e colher, e tudo o que ele plantava dava frutos deliciosos. Quando ele morreu e se tornou santo, as pessoas passaram a rezar para ele, pedindo que a terra brote alimentos e que nunca nos falte a comida. E é por isso que no mês de junho dançamos em volta das fogueiras para homenagear o nascimento de São João e pedir que ele abençoe a nossa terra e que nunca falte alimento em nossa mesa. Viva São João e que ele nos proteja